Então, pessoal, vamos começar o nosso trabalho agora da tarde, né? E quem vai nos palestrar hoje, durante dois períodos, vai ser a Magali Montandon, né, Magali? Montandon. Isso, Barros, que é a Magali é uma didata em biodança lá de Brasília, né? E que já tem uma larga experiência em biodança, mas ela também contribuiu muito com o movimento de biodança, escrevendo um livro sobre o movimento biodança, sobre o movimento humano, tá? Que é esse livro aqui. Deixa eu destacar minha imagem aqui para todo mundo ver, que daí eu vou destacar aqui o livro, né? Também. Deixa eu ver aqui, destacar aqui. Então. Esse livro aqui, tá aparecendo ao contrário a imagem, mas só para vocês terem noção, tá? Então, Movimento Humano, Manifestação do Contínuo Fluxo da Vida, tá? Então, esse livro foi escrito pela Magali, uma contribuição maravilhosa, né? E então, ela é escritora também, eu sei que ela está se dedicando mais à escrita agora, ela me falou sobre isso, né? Dessa aventura maravilhosa que é escrever. E a Magali é fisioterapeuta de formação de base, né? Ela trabalhou como professora universitária também, e tem uma caminhada linda, né? Dentro da questão da fisioterapia, também o trabalho de reabilitação, trabalho com a saúde da mulher. Então, a gente está com uma profissional assim muito competente, né? E que eu assim quando começou a se aproximar esse módulo, eu digo, não, tem que convidar a Magali. E eu estou super feliz, Magali, que tu aceitou o convite, né? E vou te entregar a palavra para tu começar a conversar com a gente e contar tudo que tu tem para contar para gente. Obrigada, Magali. Eu agradeço ao convite porque eu me sinto muito honrada de estar ao seu lado, porque eu já fiz módulos com você, já fiz vivências com você e admiro o seu trabalho e eu acho que é uma escola antiga, uma escola que já está consolidada, uma escola forte, que tem formado ótimos profissionais, né, que eu conheço, e é uma alegria estar com vocês. E acho que é uma alegria também ver que tem tanta gente nesse módulo. É uma beleza a gente poder contribuir e estar presente, porque a sua contribuição, Mirtz, é muito importante na biodança. Todos nós sabemos disso, né? Obrigada, A sua querida. ética, a sua integridade, o seu trabalho, que sempre está acrescentando. É muito bom te ouvir e muito bom os módulos que eu fiz com você foram muito bons, tá? Todo o trabalho que eu fiz com você foi muito legal. Que bom. Bom, então, como se você quiser, já pode colocar o Apresentação. vídeo, né? A Deixa eu ver apresentação. aqui só um pouquinho. Vamos ver aqui que é sempre um mistério esse novo formato do Zoom. Tá, aqui. Vamos ver. Bom, Ok. Deixa eu enquanto você vai só. colocando aí, Isso. né, você falando na evolução, é muito interessante, né? Porque nós, humanos, a evolução, nós somos evoluindo, né? Desde a revolução agrícola, revolução industrial e agora a revolução tecnológica, né? Então, nós, humanos, estamos em evolução, não sei se é melhorar a nossa qualidade, mas a evolução neurológica, ela está acontecendo também. O humano, ele é altamente criativo, mas ele também é altamente destrutivo, né? Então, nós temos essa beleza da construção. O ser humano, ele, a gente vai ver que conforme quanto mais complexo a parte neurológica, né, mais vai criando capacidades de realizações. Isso não quer dizer que seja o mais complexo seja o melhor, mas a complexidade faz parte da evolução.
né? Nós somos os seres que têm a parte neurológica mais complexa. Ela está cada vez mais complexa. A gente vê que o bebê está cada vez mais diferente. Outro dia eu estava no aeroporto, quando eu vejo um bebezinho que nem andar, não estava andando, aí o pai botou ele aqui no pescoço e o bebezinho mexendo no tablet. O menininho nem andar, não anda, já está mexendo no tablet. Isso é um processo de evolução neurológica, de modificação neurológica, né? A neurologia vai, o processo neural vai modificando conforme a funcionalidade, conforme a necessidade. Então, as necessidades vão pedindo que as funções também se modifiquem, né? Sim, avisaram que venham hoje. A quem? Desculpe, eu só um pouquinho, pessoal, que eu vou. Pero não dijo nada. Seguro que lo Anaís, por llamaron. favor, fecha teu áudio, por favor. ¿Cuándo lo llamaron? Ai, só um pouquinho, Magali. Que eu vou ter que Claro. parar e vou parar o Claro. compartilhamento e achar a pessoa. Tá aqui. Anaís. É Anaís, Anaís, isso. Uhum. será que o áudio... Aqui. Ah, desculpe que eu fechei o teu áudio agora, Magalita. Vai ter que abrir de novo, tá? Ok. Eu vou compartilhar a imagem de novo. Ok. Tá bom. Tá, Desculpe. então Tu vai podemos. me dizendo quando vai passar, que é para que eu Tá, pode passe, tá? ir passando então, Mirtz. Tá. Bom, o movimento, ele depende. Ah, desculpa, eu nem olhei o que você tinha colocado. Na biodança, nós temos três pilares, né? Que é o movimento, a música e a vivência. Né? O movimento e a música, eles vão deflagrar a vivência. Pode passar, Mirtz. E aqui a gente vê o nosso mestre, né? Que a música, o movimento constitui o método deflagrador da vivência. E a gente vê o Rolando, querido, né? Que com esse movimento lindo, um movimento, apesar da idade, apesar do tempo, ele continua com esse movimento íntegro e esse movimento verdadeiro, que era dele, era o movimento dele. Vamos passar? Bom, movimento humano depende de sistemas, né? O sistema nervoso, a pele e os receptores, porque nós vamos precisar dos receptores, receptor visual, receptor auditivo. Os receptores da pele, né? Os receptores que estão nos tendões, nos ligamentos, nas articulações, que são os próprios receptores, que vão captar a necessidade do movimento, de onde a gente está, como que a gente está, né? Então, todos esses receptores fazem parte também desse complexo. Dessa complexa estrutura que vai permitir o nosso movimento, movimento humano, que é um movimento, um movimento muito, muito, é complexo, é um movimento lindo. Vocês veem que eu estou movimentando língua, movimentando olhos, movimentando mão, e isso tudo integrado no sistema nervoso para que eu possa transmitir uma ideia. O meu som tem uma coisa desligada aqui? Não, Não, tá, né? tô te ouvindo tranquilo, tá bem Tá me bom. ouvindo, né? Uhum. O sistema ósseo articular, os ossos que vão nos sustentar e as articulações que vão permitir que o movimento seja um movimento redondo e não um movimento robótico. E o sistema muscular que vai ser o braço de alavanca de todo esse mistério que é o movimento. Mas, na verdade, o maestro de toda essa sinfonia é o sistema nervoso. Sem o sistema nervoso, não vai ser permitido que o movimento seja íntegro, né? Podemos passar, Mirtz.
Aí vocês vão ver que a pele, os ossos, olha como que os ossos, eles permitem a modificação do movimento. Agora, vocês imaginam que nós temos, eu acho que são 206 ossos, nós temos, eu acho que é isso aí. E temos músculo, nós temos 650, 600, por aí. É mais de 600, acho que 650. Agora vocês veem que coisa complexa que é o nosso movimento, né? Então, junto a isso, os músculos, você pode passar aqui para ver como é que são os músculos, né? Eles vão ser aderidos aos ossos por ligamentos, né? Desculpa, não por ligamentos, pelos tendões. Os ligamentos fazem parte das articulações, me desculpa. Pelos tendões, os tendões vão unir os ossos e o músculo para que o braço de alavanca aconteça, né? Para que aconteça o movimento. Então, é uma coisa linda, linda. É uma arquitetura e uma engenharia maravilhosa de um ser vivo, como que ele se movimenta. Tá, vamos passar? Bom. Então, como que é o sistema nervoso, né? O sistema nervoso, ele é composto. O sistema nervoso central e o sistema nervoso periférico. O sistema nervoso central, ele é envolvido por ossos, são os ossos do crânio e os ossos, as vértebras, que envolve a medula espinhal. Então, o encéfalo é envolvido pelos ossos do crânio e a medula espinhal envolta pelas vértebras. E o sistema periférico é o que está fora desses ossos, que são os nervos raquidianos que vão emergir das vértebras, os pares cranianos, que, embora os núcleos dos pares cranianos estejam lá no tronco encefálico e também lá no cérebro, tem dois pares que estão no cérebro. Eles vão sair daí para ir para onde eles vão inervar, né? E o sistema nervoso autônomo, que é o sistema nervoso simpático e o parassimpático. Pode passar, Mirta. Mirtes. Bom, um erro que eu tenho encontrado nas apostilas, e eu gostaria que vocês, eu até anotei a página que está. Página 14. Vocês vão ver aí que os movimentos voluntários, responsável pelos movimentos voluntários, está como sendo sistema nervoso autônomo. Não é. Sistema nervoso autônomo, ele é responsável pela inervação dos músculos lisos, que são autônomos também. Eles são involuntários. O sistema nervoso central, ele inerva. Vão daí os nervos que vão inervar os músculos voluntários, o sistema nervoso central. Então, corrijam, por favor, porque não é o sistema nervoso autônomo, tá? Bom, então, tá lá na página 14 mesmo, tá? Isso eu acho que eu olhei na apostila de vocês, também tá aí na apostila de vocês, que eu vi pelo WhatsApp, que a Marta colocou a apostila e eu tive o cuidado de olhar para ver se estava esse. É algum erro que foi digitação, alguma coisa que foi engano, tá? Bom, pode passar, que agora a gente vai ver o sistema nervoso central. Tá vendo? O crânio está envolvendo o encéfalo, né? E o encéfalo, do encéfalo vai sair a medula, e da medula vão sair os nervos periféricos, os nervos raquidianos, que vão inervar os músculos Do de centro. todo o corpo, não os músculos lisos, os músculos dos órgãos, não, tá? Então, aqui vocês vão ver o sistema nervoso central, essa parte grande que todo o cérebro recobre é chamado encéfalo. A parte superior
é o cérebro. E aí nós vamos ter abaixo o diencéfalo e mais abaixo o tronco cefálico. E completando, né, a medula, que vai desde do forame magno, que é esse buraquinho que a gente tem aqui no cérebro, vocês podem colocar a mão aqui assim, vocês vão ver que tem um buraquinho, né? Lá já começa a primeira vértebra, que vai sair a medula, e ela não vai como medula até lá embaixo, não. Ela vai até a L2, a segunda lombar. Depois ela vem como vários nervos, que chama caudequina, que vai ser ramificado para o abdômen e também para as genitálias, né? E as pernas vão ser inervadas também por aí, mas por nervos que vão sair também da região lombar. Se utilizava e ainda se utilizam, até hoje, embora esteja bastante defasado, aquele negócio do cérebro triuno, né? O cérebro, que é o reptiliano, que seria essa primeira faixa do tronco cefálico, o cérebro límbico, que é essa segunda faixa aí que vocês vão ver, que tem, eu botando o dedo aqui, tentando colocar, Mirtz, essa Aqui. parte que, isso, que tem aí o corpo caloso, né? Abaixo daí, que é o cérebro límbico, e acima, o neo, né? O cérebro moderno, que é o neocórtex, né? Que é a parte mais alta do cérebro. Atualmente não se usa mais essa terminologia do cérebro reptiliano, até porque o MacLean, que desenvolveu isso lá nos anos 70, anos 60, acho 1970, se não me engano, ele não considerou o cerebelo extremamente importante, tanto no movimento, quanto atualmente se vê que o cerebelo é extremamente importante também na constituição da memória. Ele está ali presente, porque ele faz parte muito importante no movimento, no equilíbrio. E o neocórtex tem o córtex pré-frontal, tem parte dele que se junta ao sistema límbico e o sistema de recompensa também, né? Aqui embaixo, bem embaixo aqui na parte, o córtex, não, mas é do córtex mesmo, bem Ah, na ok. pontinha do Aqui. córtex, isso. Córtex pré-frontal vai sair aí uma parte que se junta ao sistema límbico. E abaixo desse córtex pré-frontal, você vai ver uma bolotinha aí, ó, essa bolotinha, é hipófise, né? Então, e bem grudadinho no córtex pré-frontal, você vai ver embaixo isso, o quiasma óptico. Quiasma óptico que está relacionado com o tronco cefálico, porque é um dos pares cranianos, ele está aí, né? O nervo óptico, ele está por aí, nessa região, e ele vai fazer parte também do tronco cefálico, vai fazer parte de toda essa, até do sistema nervoso parasimpático, tá? Então não se usa mais por conta disso, não se usa, ficou defasado, embora não podemos deixar de considerar que no processo evolutivo o sistema límbico e o neocórtex, eles foram evoluindo e ainda está evoluindo. Eles foram evoluindo progressivamente milhares de anos para que isso seja possível, né? E parece que está cada vez mais rápido essa evolução. É possível que sim. Tá? Pode passar. Bom, aí vocês vão ver a medula e os nervos periféricos, que eles vão sair agora. Olha que coisa maravilhosa que é os nervos raquidianos, eles saem de uma parte da medula, que é a parte ventral da medula, a parte que está na nossa frente, né? Ventral, anterior, é a medula motora. Ali são toda a área motora
Os cornos motores, os cornos anteriores da medula são responsáveis pelo movimento, pela motricidade. Então, vem lá o nervo motor primário, que vai sair lá do córtex motor, vai se juntar aí na medula com essa parte, o corno anterior da medula, e vão sair para os nervos. E no corno posterior da medula, que é o dorsal, corno dorsal, vão sair os nervos sensitivos, que saem pelos forames. Vocês vão ver, olha aí que coisa linda. Então, eles são bifurcados, e daí eles vão se juntar e ter a beleza de um nervo sensitivo e um nervo motor. Então, toda a nossa sensibilidade e toda não, porque tem outras regiões lá no tronco cefálico também, desculpa. Então, essa a sensibilidade motora nossa, que nós vamos sentir é o tato, a mão quando queima, tudo isso na sensibilidade, até a dor também, né? Vão passar por aí e vão até a medula. Da medula vão lá no cérebro, porque a parte somatossensorial está naquela parte parietal, que vocês vão ver agora em outra imagem, tá? Aí, vocês vão ver o encéfalo, né? O encéfalo, nessa vista superior, vocês estão vendo que o encéfalo, ele tem duas divisões, o hemisfério direito e o hemisfério esquerdo. O cerebelo também tem uma divisão menor, né? Mas é também importante que se divide em direito e esquerdo. O que sai do direito, o estímulo do lado direito, vai para o lado esquerdo. Eles cruzam no meio, lá no corpo caloso. Vocês viram aquele C, né? Aquele Czinho que estava lá no corte sagital. Então, ali no corpo caloso, vocês vão ver que passa os dendritos, os axônios, vão passar por ali e vão levar o estímulo para o lado esquerdo. E o do lado esquerdo vai para o lado direito. Eles são, anatomicamente idênticos, mas funcionalmente são diferentes. O lado esquerdo, ele tem uma proposta mais, que eu diria, por exemplo, a linguagem está do lado esquerdo. Outras, a empatia está do lado direito, sabe? Então, eles têm funções diferentes. Agora, eles estão profundamente relacionados. As redes neurais estão. Não estão juntas e misturadas bagunçadamente, não. Estão juntas e misturadas, mas de uma forma extremamente organizada. E eles saindo nessa região que eu disse, né, o corpo caloso, eles vão cruzar e nessa estimulando o outro lado. O cérebro, a parte do cérebro, ela. O encéfalo também, porque tá lá dentro, mas vocês vão ver que o tronco cefálico está aqui mais embaixo, né? Está debaixo aqui do cerebelo. O cerebelo é essa coisinha listradinha, assim, na horizontal. Aí é tronco cefálico. Cerebelo é este de cima. Esse marronzinho. Vocês vão. Isso. E vocês vão ver que o cérebro, ele é dividido em lobos. E esses lobos, eles recebem o nome do osso do crânio, né? Aqui o osso frontal vai alojar o lobo frontal. O osso parietal vai alojar o lobo parietal. O osso occipital, que é esse laranjinha aqui, vai alojar o lobo occipital. E o lobo temporal está aqui nas têmporas. Têmporas, desculpa, têmporas. Eles têm funções diferentes. O occipital, ele é responsável
pelo processamento visual. Embora a gente não pode separar nada em gaveta, gente. Nada em gaveta. Não está tudo engavetado, bonitinho, colocado num saquinho plástico, não. Eles estão separados, mas eles se interconectam. O tempo inteiro tem interconexão. Então, voltando lá. O lobo occipital, ele é responsável por esse processamento visual. O temporal, pelo processamento auditivo. O parietal, somatossensorial, mas pela sensibilidade, embora participe também junto com o frontal de alguns movimentos. E o lobo frontal, está lá o córtex motor, o córtex pré-motor, o córtex frontal todo, né? E o pré-frontal lá embaixo, que vocês já viram, com uma função cognitiva, mais cognitiva. Todas essas regiões, elas também vão interconectar com o sistema límbico, né? Com todos os outros sistemas, para que ocorram as nossas funções, tá? Então, o lobo, como eu disse aí, o pré-frontal, ele está muito relacionado com a aprendizagem do movimento também. Movimento, quando nós começamos. Hernani, fecha a minha porta aqui, por favor, que aí fica mais. Desculpa, gente, é só uma falinha aqui. Ele está relacionado também com a aprendizagem do movimento. Quando nós começamos a aprender um determinado movimento, por exemplo, alguém, algum de nós aqui resolveu que vai aprender a esquiar. Então, naquele momento que está, naquele começo daquela aprendizagem, utilizar muito essa parte pré-motora e lá embaixo também é pré-frontal. Vai ser muito utilizado áreas cognitivas também, porque nós vamos ter que entender o movimento que tem que ser feito, né? Para que chegue lá depois e vire um movimento aprendido, né? Esse tipo de aprendizagem, nós não temos como explicar como que é, chama aprendizagem implícita, né? A aprendizagem do movimento, ela é implícita, que é diferente da aprendizagem explícita, que é, por exemplo, aprender uma língua, aprender a fazer um bolo, seguir uma receita, aprender a ler. Então, nós temos aprendizagens também diferentes, e a aprendizagem motora também, a gente não pode dizer que ela não tem um lado cognitivo, porque tem, ela tem uma participação também cognitiva, tá? De um, a gente está aprendendo a fazer algum tipo de movimento, tá? Podendo passar? Ó, para vocês verem, um encéfalo com corte coronal, né? Um corte mediano. Para vocês verem que beleza que é a nossa confecção, a nossa engenharia. Essa parte mais escura, chamada substância cinzenta, faz parte do córtex. Se mistura tudo quando é um corte de verdade, diferente de um corte desenhado, né? Vocês veem que está tudo misturado. Esse Czinho de cabeça para baixo, aí embaixo é o corpo caloso. Isso. Não. Não? Não, é só o branquinho, Isso Mirtz. aqui? Lá em cima, acima do 2, pula o pretinho, aí Tá, mais aqui. embaixo. Aí, isso, esse Czinho aí é o corpo caloso, tá? Aí vão se juntar fibras, né, dos dois hemisférios, e como o corte está assim, parece que é pequenininho, mas não é, não. É um trenzão enorme, é um negócio muito grande. E essa parte mais escura a substância cinzenta. Não, não, lá em cima, isso Em aí cima, isso já é aqui. outras coisas. É a substância cinzenta. Aí estão os núcleos dos neurônios. E a parte branca são os dendritos e os axônios. Embora no sistema límbico, aí mais embaixo, vocês vão ver
que tem substância negra, substância cinzenta também, que é a substância cinzenta, porque aí também tem núcleos celulares. E aí no 3, vocês vão ver bem aí do lado do 3, tem a substância negra, que é um pouquinho mais pretinha, mais escura, que é uma região extremamente importante, de onde é secretado e produzido a dopamina, tá? Aí embaixo, 4, já começa o mesencéfalo, embaixo a ponte, embaixo o bulbo. Desculpa, o mesencéfalo é o 3, a ponte é o 4, o 5 é o bulbo e o 6 já é a medula espinhal, tá? Então, isso tudo aí é um corte, como se tivesse cortado assim, né? E o corte sagital é quando corta assim, tá? Quando o corte é assim. São os planos do corpo. Podemos passar, Mirtes? Bom, olha só como é que eu falei, né? Como que sai no cérebro é o contrário, né? A substância cinzenta é do lado de fora. Na medula, a substância cinzenta é do lado de dentro, né? Mais para dentro, formando um H, mas o formato é muito parecido. Forma esse H, essa borboleta linda, né? Que os cornos vão sair, o corno sensitivo, que é posterior, dorsal, e o corno motor, que é. Aí está uma borboleta com asinha muito pequena embaixo, mas não. As asinhas, os lobos, desculpa, os cornos são proporcionais. Eles no o corno. É, o corno ou corno, pode dizer corno também, tá? O corno posterior e o anterior são mais ou menos do mesmo tamanho, viu? Os cornos são mais ou menos do mesmo tamanho. O corno anterior, né? O corno ventral, motor e o posterior sensitivo. Vocês veem que eles vão sair daí e formando. Juntando depois num nervo que vai ter várias ramificações no corpo todo. Tá? Podemos passar. Bom, aí um desenhado, né? Fica muito mais fácil da gente ver a separação, né? Que o cerebelo, esse marronzinho, o bulbo, esse azulzinho, a ponte. E o mesencéfalo fazem parte do tronco encefálico, que seria do MacLean, né? Aquele sistema reptiliano, cérebro reptiliano, e que não se usa mais. Esse verdinho é o diencéfalo, onde está alojado o sistema límbico, principalmente o tálamo e o hipotálamo. O tálamo é onde tem essa pontinha verde aí, ele é maior, e o Cezinho, que é o corpo calosco, que deveria ser branco, eles pintaram de laranja também, e o telencéfalo é toda essa parte. O córtex não é tão grande como parece, tão grosseiro quanto parece, ele é fininho, ele não é isso tudo aí, não. Como aí está um corte para facilitar didaticamente, mas o córtex não é uma coisa tão espessa, ele é mais fininho. Vamos lá? Aí tá vendo direitinho, né? O corpo caloso, o tálamo, o hipotálamo, aí vai ver a hipófise, a medula, a ponte, todas essas estruturas que fazem parte do encéfalo. Vamos lá? Então, de uma forma bem grosseira, a gente pode dizer que o encéfalo, né? O telencéfalo, o córtex, é responsável pela cognição, pela percepção, pela motricidade. O diencéfalo, pelas estruturas subcorticais, o tálamo, hipotálamo, hipocampo, estação sensorial, né? Motivação e memória. Porque o tálamo é uma estação sensorial. Os estímulos. Então, eu estou falando muito rápido, gente, está tudo ok? Posso continuar assim? Estou vendo que tem gente que está ficando com sono, tá? Me falem, deem o feedback, tá bom? Porque eu falo, eu vou entusiasmando e vou falando e
tocando o bonde. Me avisem, tá bom? Por favor, viu? Então, o diencéfalo, né? Porque eu quero falar tudo. É por isso também. Eu quero ver se eu consigo falar tudo para vocês. No diencéfalo está uma estrutura muito importante que vocês vão estudar na parte dos aspectos fisiológicos, né? Vão estudar o sistema límbico. Está aí, no diencéfalo, a grande parte do sistema límbico, né? Tálamo, hipotálamo, hipocampo. Tem outras estruturas, mas essas três estruturas são muito importantes, né? O hipocampo como uma estrutura muito importante na memória, o hipotálamo como um maestro também da parte hipotálamo e a hipófise da parte endócrina, né? Então, é uma área muito importante. E atrás, o cerebelo, que vocês viram, né? Que é a postura, coordenação, habilidades motoras, muito importante na cognição, no equilíbrio e no ritmo também. O ritmo chega lá no cerebelo e essa descoberta, né, do cerebelo como parte do equilíbrio foi uma dos fatos que fizeram com que isso fosse do equilíbrio, né, fosse descoberto e fosse estudado, porque é a parte que absorve primeiro o álcool. Então, quando a gente bebe, vocês já viram que a gente fica meio desequilibrado, né? Dependendo do tanto de álcool que a pessoa bebe, a primeira coisa que acontece é o equilíbrio, a perda do equilíbrio. O cerebelo, ele tem uma afinidade com o álcool. Então, isso foi um estudo muito importante que ajudou nessa postulação do cerebelo como uma das partes mais importantes do equilíbrio, né? E o tronco encefálico, que estão alojados aí os pares cranianos, 10 dos 12 pares cranianos, e é muito importante pelo tônus, também pela manutenção do equilíbrio, porque lá no tronco encefálico tem uma parte que eu mostrei para vocês, que é a substância negra, né? E que eu falei que era da dopamina. Né? Então, a dopamina, ela também é muito importante na falta de dopamina. Vocês já viram que o Parkinson é a falta de dopamina, né? Então, é muito importante também no equilíbrio, na manutenção tanto do equilíbrio quanto do tônus, tá? E muito importante na motricidade, nos atos motores. Podemos tocar? Isso. Aí, vocês vão ver que na apostila se fala do homúnculo somatossensorial, né? Que é um monstrengo que o Penfield e o Rasmussen, isso em 1940, eles observaram que, dependendo do estímulo que era feito em determinadas regiões do córtex, uma parte do corpo reagia. Então, eles fizeram um mapa motor de como que, por exemplo, a mão tem uma determinada inervação que sai dali dos neurônios motores superiores, né? São os neurônios motores superiores que vão juntar depois com os neurônios motores inferiores, que são os da medula, para levar o movimento. Então, eles traçaram um mapa motor. Esse mapa motor e também um mapa sensorial, que fica naquela região parietal, ali no córtex parietal. E o homúnculo somatossensorial, o motor fica no córtex motor, né? Então, é grosseiro, é bem grosseiro isso aí, porque depende também de outras regiões, depende de regiões como o cerebelo, como algumas ramificações do tronco encefálico. Então, o homúnculo somatossensorial não está tão mais usado, mas ele já foi muito usado quando não existia a ressonância magnética. Ressonância magnética, sabia-se, por exemplo, que uma pessoa que teve um AVC, né, atualmente se chama AVE, né?
acidente vascular encefálico, sabia qual a região lesionada, porque determinadas áreas ou a resposta era de uma determinada forma. Agora não, agora é muito mais preciso. Você vai lá, faz a ressonância magnética, aquilo é bem claro onde está lesionado, né? Mas antes não, porque a mão está mais lesionada que a perna. Então, o movimento da mão está mais comprometido que da perna. Então, a hemorragia aconteceu ali em determinada região, tá? Então, isso foi muito útil, mas ele não é muito preciso. E outra coisa também, em relação a isso, né? Os músculos, quanto mais nervo tiver um determinado músculo, quanto mais fibras, quanto menos fibras motoras foi inervado por um nervo, mais preciso é o movimento. A mão, ela é muito fina, né? O movimento da mão é extremamente fino. Ela tem, parece que um nervo para 100 fibras motoras. Vocês veem que o nervo, o músculo extraocular, tem um nervo para 10 fibras. E os músculos da panturrilha, que é uma contração grosseira, né? Ela contrai a panturrilha, a batata da perna, né? Contrai. Ela tem um nervo para 2.000 fibras. Então, isso tudo é preciso, é lindo, é bem distribuído. Pode passar. Aí vocês vão ver o homúnculo como que ele é. Tá vendo ali no córtex motor, né? Onde está o desenho dessas que vai fazer esse mapa motor, tá? Magali, se tu me permite, só assim, quando fala homúnculo, tá falando desse homenzinho aqui, Esse tá? monstrinho É do aí, monstrinho, tá? Para ele não foi achar que é dado uma esse parte nome. do cérebro, é homúnculo. Homúnculo é esse desenhinho aqui, é É o desenho que superdimensionado. vai corresponder. Vocês vão ver que a mão, ela recebe muito mais nervo do que o tronco. O tronco recebe menos fibra nervosa para um grupo maior de músculo. A mão, tá vendo como ela recebe muito nervo? A boca, o lábio, a boca também recebe mais inervação. Isso quer dizer, é mais inervado. O pé recebe muitas fibras nervosas, porque nós precisamos saber onde nós estamos pisando. A gente mesmo de sapato, a gente pisa numa pedra, a gente sabe que pisou naquela pedra. Se ela é pontuda, se ela é redonda, né? A não ser que esteja num tamanco de madeira, mas a gente vai saber. Então, a inervação dessas regiões. Então, e aí o Penfield e o Rasmussen, eles fizeram esse desenho para representar onde é mais inervado no humano, tá? Por isso que chama homúnculo, porque eles fizeram esse desenho aí. É, onde está maior é onde tem mais inervação, né, Onde Magali? tem mais É. inervação. Daí é como é um retrato das inervações. Exatamente. Não que esse desenho esteja feito aqui no cérebro, não. O desenho não está feito, foram eles que é uma representação. Isso é representativo, né? Bom, isso aí é assustador, né? Você olha assim e fala: Meu Deus, eu nunca, jamais vou decorar um trem desse. Não precisa. É só para mostrar para vocês que é a complexidade que é um movimento. Esse primeiro retângulo aí embaixo, que é o sistema sensorial, medula espinhal, contração muscular e movimento, isso é o movimento reflexo. Sabe aquele bate o martelinho no joelho e a perna tchuft? Pois é, isso aí é um reflexo primário. Ele só usa isso aqui. O sistema sensorial, que vai ser o estímulo, vai lá na medula, contração, movimento, tchuft, sai o movimento. Quando você aprende o movimento, você vai usar um complexo maior de estruturas. O movimento aprendido,
ele vai, por exemplo, até o tronco cerebral, nós vamos ter outros reflexos. Aí vai, isso, até o tronco cerebral que vai descer formando um outro retângulo menor, um retângulo quase um quadrado, são os reflexos, por exemplo, reflexo ocular, que vão usar mais de um neurônio, vai usar, dois tipos de estímulo, vai no neurônio, vai no outro, até o cérebro e volta. Porque esse primeiro reflexo, ele não vai até o cérebro. Já o segundo reflexo do tronco cerebral, ele vai até o cérebro, até o encéfalo, desculpa, vai até o tronco cerebral, pegando um par craniano. Agora, já quando vai até nas áreas corticais pré-motoras, ou então até no córtex motor, vocês vão ver que vai ser movimentos já aprendidos. Você liga na primeira e vai. A marcha é um movimento aprendido. Nós ligamos na primeira e vai. Não é um movimento voluntário, porque nós temos controle sobre ele. Nós podemos parar, virar para a direita, virar para a esquerda, dar marcha ré, nós podemos fazer o que a gente quer com a marcha, embora quando a gente acessa a primeira, a gente toca para frente. Então é um processo automático, mas não é autônomo, ele é automático. Já na área pré-motora, já são movimentos um pouco mais complexos. Vai desde lá de baixo, sistema sensorial, passa por essas estruturas todas aí e vai sair um movimento mais complexo. E quando pega todo a tela na área cortical associativa, áreas corticais sensoriais, são os movimentos que a gente está aprendendo, movimentos extremamente complexos, movimentos que a gente vai exigir e provavelmente algum desses movimentos jamais se tornarão automáticos, tá? Eles sempre terão que ser e podem. O movimento em si, ele pode ser aprimorado, ele pode ser melhorado, ele pode ser burilado. Uma marcha, né? Um caminhar, nós podemos melhorar, fazer um caminhar mais econômico, um caminhar melhor, né? O que que a gente faz na biodança? Na biodança a gente trabalha o caminhar, porque a gente vai trabalhar esse olhar para frente, a gente vai trabalhar a sincronicidade, a gente vai trabalhar toda essa sintonia que é uma marcha, um caminhar, tá? Então, isso aqui é apenas para mostrar para vocês como é complexo o movimento, que a quantidade de estrutura, e a gente faz um monte de movimento ao mesmo tempo, estimulando estruturas diferentes e dá certo. A gente olha, a gente corta uma carne e, no entanto, está mastigando um bife lá. Aí, se tivesse que pensar, era mastigar língua, mastigar bochecha, mastigar tudo junto. Mas não, a gente tem esse refinamento neural de conseguir fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Né? Graças a um sistema nervoso muito bem desenhado, muito de uma engenharia fantástica. Podemos tocar? Bom, vamos falar um pouquinho do neurônio espelho. O que que é isso? O neurônio espelho é a gente aprende muito pelo espelhamento. Pelo espelhamento a gente vai aprender tanto a falar quanto movimentar. Porque a fala também, apesar de ter o cognitivo, faz parte de um trabalho motor, trabalho de língua, de boca, de emissão de som, né? Então a gente vai aprendendo também a falar através do aprendizado espelhado. E esse cara, Risolati, aqui eu coloquei 1998, mas ele começou isso aí em 1994. Já tem artigos dele. Ele observou no macaco que colocando
ressonância magnética funcional, que são ressonâncias que é possível fazer durante o movimento, não é aquele que tem que enfiar a pessoa lá dentro daquele túnel, não, é um, isso só tem em laboratório. Então, ele observou através disso que os macacos, quando viam alguém, uma pessoa comendo uma determinada coisa, uma banana, por exemplo, estimulava determinados regiões no córtex frontoparietal, né? Lembra? Frontoparietal, tá? E aí ele começou a fazer estudos, e aí ele se juntou com esse outro cara, que é o Butino, para observar também alunos de música, que os alunos de música, enquanto o cara estava lá na frente tocando no piano, tocando violão, estimulava também o córtex nessa região corto-frontoparietal e no córtex pré-motor. Desses alunos que estavam aprendendo a tocar um determinado instrumento, eles observavam o cara tocando e aquilo estimulava neles também essas estruturas. Que aí eles deram o nome de mirror neuron circuit, né? O circuito neurônio do circuito neurológico do circuito do neurônio espelho, desculpa. Então, eles observaram essa correlação de quem está aprendendo, aprende também visualmente. Aprende não só por você estar ali estudando, quando você está vendo, quando você está. Aquilo ali também é um fator de aprendizagem, do aprendizado. Porque tocar um instrumento também é um aprendizado motor, né? Cognitivo e é também. Muito, né? E esse cara, o Brett, Magali, verificou. Oi? eu acho Ana, o que super você falou? importante isso que você está dizendo. Claro que depois na parte de fisiologia a gente vai ver mais, neurofisiologia, né? Mas é super importante para entender por que que o facilitador demonstra o exercício, né? Eu vou falar. É, tá bom. Obrigada. Tá, ele vai na frente, né? Tá bom. E aí. Esse Delprete observou também que a empatia, ela é como se fosse transmissível, né? Agora, para vocês verem, né, gente? A biodança é um negócio realmente fantástico, né? Que ocupa também mais ou menos essas mesmas regiões do neurônio espelho, tá? Então, esse processo empático, ele ocupa lá também, está lá nesse córtex pré-motor direito e outras áreas do hemisfério direito. Por isso que eu disse para vocês, né, que o hemisfério esquerdo e o hemisfério direito, eles têm funções diferentes, né? Eles são idênticos, mas têm funções diferentes, né? Então, pode passar. Né? Então, quais são as funções, né, do neurônio espelho? Né? Eles aumentam a atividade quando se observa o outro fazendo. Eles são responsáveis pela socialização, pela imitação, pelo aumento de repertório motor. Né? Você vê, recria e inova a transmissão de conhecimento. Então, a capacidade de você se colocar no lugar do outro, como se fosse um contágio mesmo, é um contágio. Você entende e vai captando as sutilezas. Então, na imitação, você consegue imaginar alguma coisa que você conhece. Por exemplo, os estudantes de música, eles conhecem a técnica, mas eles vendo alguém fazendo, eles vão aprender com aquilo ali. E aí a gente vai ver a importância que a Mirth já adiantou, né? Já foi legal isso, você ter lembrado isso, que quando a gente vai fazer um exercício na biodança, a importância da gente demonstrar, né? Demonstrar o exercício, porque o exercício na biodança, ele não é um quadrado, ele tem
uma estrutura que tem os seus objetivos, né? Então não é fala, vamos fazer o caminhar sinérgico. Então, o caminhar sinérgico, a gente vai demonstrar, vamos fazer um determinado exercício, os segmentares. Então, eles têm um objetivo. O exercício na biodança, ele tem um objetivo. Então, se eu peço um segmentar de ombro, vem alguém ficar fazendo assim? Não é. Esse não é o segmentar de ombro. O segmentar de ombro é aquele que já está proposto, porque ele tem um determinado objetivo, né? Então, é muito importante a gente demonstrar como é o exercício, porque o facilitador, ele está ali para facilitar, não é para dar show. Não é necessário que a gente dê um show. A gente vai demonstrar o que a gente sabe, o que a gente aprendeu, como a gente faz, né? E cada um vai fazer dentro da sua subjetividade, mas de acordo com o que foi pedido. Então, como facilitador também demonstra muito importante na condução do grupo, né? Vamos lá? Então, o que que são os neurônios espelhos? Onde que eles estão, né? Eles estão associados ao aprendizado de novas habilidades, né? E eles permitem que a gente tenha um exercício muito legal, né? Que é aquele que a gente, uma pessoa ou fica no centro do grupo, ou faz um grupinho de umas 5 pessoas, e as outras pessoas repetem, e cada um vai lá, apresenta um movimento, ou a gente. São os movimentos criativos, ou aquele trenzinho que vai um na frente. E os outros vão repetindo o movimento de acordo com. Isso todos são uma possibilidade da gente aumentar também o nosso repertório. E quando a gente está dançando com o outro, a gente pode também aumentar o nosso repertório. Dançar para o outro também existe uma infinidade de exercício que, além da demonstração do facilitador nessa melhora, nesse aperfeiçoamento do nosso movimento próprio, o nosso movimento. Não que nós não vamos dizer que um Baryshnikov seja um expert, porque ele não está envolvendo, eu não sei se ele está, eu não sei, se ele está envolvendo a emoção no movimento, mas no movimento, na biodança, além do movimento, está envolvido também outras. A emoção, está envolvido o sentimento, a emoção. Então, é um movimento pleno de sentido, por isso que a gente fala assim, né? Então, a gente, ali também, no neurônio espelho, nós vamos fazer uma leitura da intenção do outro, né? A gente vê no movimento do outro. Que isso a gente, eu vou falar um pouquinho, bem rapidinho também, quando eu for falar da teoria polivagal. A leitura da intenção do outro é algo extremamente importante, como um estoque que a gente vai desenvolvendo, né? E nos nossos arquivos de memória, para a gente entender o que acontece, o que está acontecendo ao nosso redor, o que está acontecendo em relação ao ambiente que a gente está naquele momento, tá? Acredita-se que estão associados também ao aprendizado da linguagem e habilidade social que eu já tinha colocado anteriormente, tá? Bom, até agora vocês querem fazer alguma observação? Alguma pergunta para que a gente possa ir desenvolvendo mais ou eu possa ir tocando? Os nervos raquidianos, eu já falei sobre eles, inclusive mostrei, né? Que tem a parte ventral, que é a motora, e a dorsal, que é a sensitiva. Esse é o sistema nervoso periférico, tá? O sistema nervoso central é lá, o encéfalo e a medula, que são responsáveis, eu repito, pelos movimentos voluntários, tá?
e que ali nos movimentos voluntários, recordando, né, tem o neurônio motor superior e o neurônio motor inferior. Neurônio motor superior é o que está lá no córtex motor, pré-motor, e o neurônio motor inferior da medula né, dos gânglios para os nervos. Então, nós vamos, os nervos raquidianos, e aí nós vamos ver os pares cranianos. Eu não vou passar todos os pares cranianos, porque vocês não vão lembrar e nem precisa. Se for necessário, vocês vão ver com quem for dar os aspectos fisiológicos, mas eu acho desnecessário, né? Os pares cranianos vão inervar a face e os sentidos, né? Os olhos, a garganta, a língua, o ouvido, o nervo vestibular. Então, todos esses nervos que são dos sentidos. E nervos também muito importantes, um nervo extremamente importante, que é o nervo vago, que vai inervar as vísceras, tá? Então, os pares cranianos estão lá no tronco cefálico. Os núcleos dos pares cranianos, eles saem do tronco cefálico e vão para esses órgãos a que eles vão inervar. Alguns nervos são só motores, alguns nervos são mistos, tá? Eu não acho necessário. Se vocês acharem necessário, depois eu mando um escritinho para vocês sobre isso aí. Mas eu acho que nesse momento, para o movimento, não é necessário, tá? E aí vem o sistema nervoso autônomo, o simpático e o Opa, parassimpático. desculpe por Tá? ler aqui, tá? Então, eu vou. Pode passar. Dos pares cranianos que eu gostaria que vocês tivessem, lembrassem, né? O oculomotor, o trigêmeo, o facial, o nervo vago, o glossofaríngeo e o acessório, tá? Então, esses pares cranianos, o oculomotor, o músculo dos olhos, o trigêmeo, que é ele inerva a face, o facial também inerva a face, o glossofaríngeo, a faringe, a laringe, então, da vocalização, e o acessório, que é esse nervo aqui, ó, o esternocleido, esternocleidomastóideo e o trapézio. Então, vocês podem observar uma coisa, né? Trigêmeo facial e tanto o oculomotor também, eles estão muito relacionados à expressão facial, à expressão do reconhecimento facial do outro, né? O glossofaríngeo, que é a prosódia, o como que a fala é emitida. Se eu falo assim, vocês estão vendo que a minha prosódia está expressando uma emoção de raiva, de uma expressão. Se eu falo com muito amor, com delicadeza, com aquela, vocês vão perceber a prosódia. Então, isso é extremamente importante para as primeiras impressões quando a gente chega num ambiente, né? Que eu vou falar daqui a pouquinho no, na teoria polivagal, que é uma ampliação do sistema nervoso autônomo. Porque o sistema nervoso autônomo, deixa eu falar um pouquinho também do esternocleido, do trapézio, que são músculos que imagina um tigre, um gato dando um salto, né? Imagina esse movimento aqui, ó, né? De ataque, ou então de defesa. Nós utilizamos esses, ou de você carregar uma carga. Esses músculos, eles estão muito presentes. Então, são músculos emocionais. O esternocleido e o trapézio. Trapézio, principalmente, esse músculo aqui, ó, do ombro, é um músculo muito emocional. Quando a gente está com uma carga emocional muito muito forte, a gente tensiona, como se a gente tivesse
pronta para um ataque ou pronta para uma fuga, né? Porque que na biodança se faz tantos exercícios, a sensibilidade do Rolando em colocar o segmentar, gente, foi extremamente importante isso, porque quando nós fazemos o segmentar do pescoço, nós vamos buscar o relaxamento dessa parte do corpo. Quando nós fazemos o segmentar de ombro, o peito e braço, todos esses movimentos extremamente importantes para você chegar a um outro estado, a um trânsito durante a sessão de biodança, né? Que a gente vai fazer esse trânsito. Então, o Rolando teve essa, sei lá o que deu nele, de ter essa sensibilidade, inspirado talvez no Reich, né? Provavelmente inspirado no trabalho do Reich, dos anéis de tensão. Então, ele foi desenvolvendo também esse trabalho dos segmentares, né? Então, esses pares eu coloquei para vocês para lembrar na hora que eu for falar da teoria polivagal. Então, o sistema nervoso autônomo, pode passar, por favor. Deixa eu ver qual é o próximo, né? Que é o simpático, né? E o parassimpático. O sistema nervoso autônomo é Henry James, foi James, foi ele mesmo, né? Da homeostasia. Ele observou que o sistema nervoso autônomo, ele é responsável pelo equilíbrio tanto o equilíbrio de sal, equilíbrio de temperatura, equilíbrio do sistema de uma forma geral, é responsável, é o sistema nervoso autônomo, não só no humano, nos mamíferos e também nos animais mais primitivos também, que já apresentam o sistema nervoso autônomo também, né? Então, que esse equilíbrio, o sistema nervoso simpático e parassimpático estão juntos para manter esse equilíbrio, né? A localização do simpático é tóraco-lombar. São gânglios que ficam assim ao lado da medula. Alguns ficam dentro, bem pertinho da medula, outros ficam fora das meninges, né? Das membranas, né, que são os primeiros gânglios pré-sinápticos, gânglios pós-sinápticos, e esses do sistema simpático, eles vão para essa região ali, eles estão ali na região tóraco-lombar. Então, aqui, torácico e lombar, aqui embaixo. Vocês sabem muito bem essa distribuição na coluna, né? E o neurotransmissor que predomina ali é a noradrenalina. A noradrenalina, ela não é produzida pelo sistema nervoso simpático, mas pelo sistema hipotálamo-hipófise adrenal, que o sistema nervoso simpático tem uma conexão direta com o hipotálamo para que o hipotálamo estimule, quando necessário, o sistema adrenal, e ali vai entrar nesse sistema, né? Hipotálamo, a hipófise. A hipófise vai levar outros elementos que vai fazer com que a glândula adrenal produza a noradrenalina, tá? Então, que vai estudo extremamente rápido. Ele gasta energia, não só no luta e fuga, né, que é o sistema de luta e fuga, mas quando a gente está em atividade. Eu estou com o sistema
simpático, mais ativado que o de vocês, porque eu estou precisando estar em ação. Estou precisando ativar um monte, memória, fala, gesto, tudo isso para trazer para vocês uma ideia, né? Então, a minha noradrenalina e o meu sistema simpático, meu gasto de energia nesse momento está sendo maior do que o de vocês, né? E o sistema parassimpático, ele é crânio sacral. Tem núcleos, lembra que eu falei para vocês daqueles cinco pares cranianos, eles participam do sistema parassimpático. E eles, aqui na região crânio, e embaixo, lá na região sacra, tem outros núcleos também que estão em conexão. E aí é esse sistema, ele é responsável pelo suprimento, pelo aumento de suprimento de energia. E nessa turma toda tem o famoso nervo vago. O nervo vago é responsável pela maior produção de acetilcolina do nosso organismo, tá? Nós temos também a produção da acetilcolina necessária para a contração muscular. Mas no caso do parassimpático, a produção é do nervo vago, tá? O nervo vago, ele vai inervar um monte de coisa que nós vamos passar daqui a pouco. Pode passar, Mirtes, por favor. Então, sistema nervoso autônomo, sistema nervoso parassimpático, suprimento de energia, sistema nervoso simpático, ativação comportamental. Então, todo comportamento que exige uma ativação maior, o responsável é o simpático. Então, quando a gente fala, não existe, o sistema nervoso central não é separado do sistema nervoso autônomo. Um é casadinho com o outro. Então, um anda juntinho com o outro. Um vai lá na frente, o outro aqui, uma aqui, outra aqui, uma aqui, outra aqui, e estão sempre juntinhos, porque um não funciona sem o outro, tá? O nosso sistema nervoso parassimpático, ele predomina durante o sono. A gente começa a ativar ele, que deveria, sei lá, por volta das 9 horas da noite, né? E começa a desativar por volta de lá das 4, 5 horas da manhã, que começa a entrar o simpático, que nós deveríamos acompanhar o sol. Mas a gente não acompanha coisíssima nenhuma, né? Não acompanha o ritmo circadiano, coisíssima nenhuma. Então, a gente também se adapta. Então, o nosso sistema simpático, ele, para quem acorda muito cedo e para quem deita muito cedo, é o jeitinho mais certinho, porque está acompanhando, é dormir com as galinhas, né? Você vê que as galinhas vão dormir lá nesse horário, a hora que escurece e a hora que clareia. Vai estar acompanhando o ciclo circadiano. Esses dois sistemas acompanham também o ciclo circadiano. Embora a gente não leve isso muito em consideração, se faz bem para a saúde, eu não sei, dizem que faz, mas é possível mesmo que a gente deva acompanhar esse ritmo, né? Então, vamos tocar. Bom, eu vou falar um pouquinho da teoria polivagal. Teoria polivagal começou a surgir mais ou Só um menos. pouquinho, Magali. Só para tu saber, a gente tem mais no máximo 10 minutinhos, tá? Vou pelo menos dar a introdução, Isso, tá? tá Para que a bom. gente possa, tá bom? Eu acho que dá para falar e depois a gente comenta na hora que Isso, voltar tá. do descanso. Então, a teoria polivagal, ela começou e mais ou menos. Foi publicado, né? As primeiras publicações foram feitas em 1994 pelo Stephen Porges, não é Borges, não, é Porges, P com P. Ele expandiu essa teoria do sistema nervoso autônomo, né? E ele observou que
É também, ele acompanha também um processo evolutivo, ele observou que nos organismos mais primitivos já apresentava esse sistema, um sistema de defesa que é o do nervo vago, né, o vago dorsal. Então, ele ampliou essa ideia do sistema nervoso autônomo com o vago, ele chama de vago, mas não é apenas o nervo vago. É o nervo vago junto com aqueles outros que eu falei, né? O nervo vago como principal, e o vago ventral, anterior, e o vago dorsal, posterior, pelos núcleos. E o vago ventral, ele vai seguir um trajeto, o vago dorsal vai seguir outro. Então, ele. Na teoria polivagal, existe uma hierarquia. O vago ventral entra primeiro, o sistema simpático como ativação em segundo, e o vago dorsal em terceiro. Essa hierarquia desses três sistemas juntos para compor esse novo pensamento do sistema nervoso autônomo, que ele chama de teoria polivagal. Poli por quê? Porque são outros nervos, não apenas um, tá? Pode passar, Mirtes. Né? Então, consiste nesses três circuitos neurais que regulam as funções do nosso corpo para manter a homeostase. Então, a gente pensava, né, pelo sistema nervoso autônomo, que a gente imagina, que a gente conhece e que ainda prevalece nos livros de fisiologia, que eles são antagônicos. O simpático é para o gasto de energia e o parassimpático para o suprimento de energia. Mas ele observou que o nervo vago, ele tem essas duas funções, o estado positivo de relaxamento e de envolvimento social também. Né? O sistema simpático, que é da ativação do comportamento e também do combate ou fuga. Não só isso, mas da ativação do comportamento. E o ramo dorsal do nervo, que é a desaceleração, é shutdown, que ele vai, desacelera e, no caso de autoproteção, entra no congelamento e entra também aí quando existe um comportamento depressivo no humano e em alguns animais, né? Que é um sistema de fuga também, que é um congelamento, que é um comportamento depressivo, né? Então, esse sistema da teoria polivagal, ele ampliou esse vago ventral e o vago dorsal. Pode passar, por favor. Né? O que que seria o vago ventral? É a compressão das respostas orgânicas aos desafios e ameaças, como também a natureza do vínculo, né? Presença de amigos, da intimidade, pertencimento, bem-estar. Não só a derrota do inimigo, a mobilização com medo. Então, o vago ventral é o seguinte: quando a gente chega no ambiente, é automático, é algo automático. Se perceber, como que a gente percebe? Pela postura, pelo comportamento, pelo estado. Isso a gente é inconsciente, até pelo cheiro, que aquele ambiente é perigoso. Se chegamos em um ambiente, percebemos que isso não me cheira bem, né? A gente tem esse, nós mineiros falamos assim, isso aqui não está me cheirando bem, vou cair fora, né? Então, isso é inconsciente, é o primeiro sintoma do vago ventral. Aí ele entra, viu que é possível a entrada, ele começa a relaxar e entra, então, esse sistema ventral, né? Que ele relaxa, relaxa e pode ter um engajamento social. É possível engajamento social. Então, gente, o que que acontece na biodança? Primeira coisa que a gente faz, quais são os primeiros exercícios que a gente faz? A roda.
O que que é a roda? É uma integração do grupo. Eu pertenço a essa tribo. Eu faço parte dessa tribo. Então, nós fazemos isso. Eu fico impressionada de ver que a biodança ela foi provavelmente instintiva em ter essa sensibilidade, dessa percepção que é necessário para que se forme o um vínculo. Primeiro, se forma a que se tenha segurança. A pessoa só consegue formar vínculo se você se sente segura. Se você sente que o ambiente é propício. Se você não sente confiança, você entra, não sente confiança num determinado ambiente, não se cria vínculo. Não se cria vínculo nem com o ambiente, nem com aquele local e nem com as pessoas que estão ali. Então, a primeira coisa que acontece na biodança é essa intenção da segurança e da confiança. Por isso que tem as brincadeiras, a roda, né? Para que aos pouquinhos vá criando essa sensação de segurança e de confiança no outro.